Boa tarde a todos e a todas que nos acompanham em mais uma live da CNTE. É um prazer estar aqui com todos os nossos convidados. Nós temos hoje o prazer de estar conosco o Fausto, do Diese, o Sérgio Ronaldo, o Liseu. Cumprimentar também a Cida e a Graciele, as nossas intérpretes que estão sempre aqui nos acompanhando. É um grande prazer para a CNTE estar aqui reunida hoje com todas as o movimento sindical de todas as esferas, da esfera municipal, da esfera federal e a CNTE que representa então os trabalhadores em educação dos estados e dos municípios. O tema que nós vamos tratar hoje, com certeza, é um tema muito importante para todos e todas, extremamente relevante. É a reforma administrativa e distribuição, destruição dos serviços públicos. Eu tenho certeza que nós não exageramos no nome da live, no momento em que a gente deu um título para essa live, porque o que realmente está acontecendo é a tentativa da destruição dos serviços públicos. Então, nós temos o prazer, então, aqui de conversar com os nossos convidados. Inicialmente, nós vamos passar a palavra para o Fausto. O Fausto Augusto Júnior é o diretor técnico do Diese e que tem tido muito trabalho ultimamente. Ele é coordenador técnico do Diese na área de educação. É doutorando da Faculdade de Educação da USP, graduado em Ciências Sociais da USP, e atua na área de educação, sindicalismo, relações de trabalho, desenvolvimento, indústria regional e gestão de pessoas e conhecimentos. O Fausto é uma pessoa que tem nos trazido muita contribuição, muita contribuição. É quem assessora os sindicatos, as centrais, assessora o movimento sindical nesse momento. E nós vamos começar contigo, Fausto, para que você possa trazer os elementos técnicos que nós depois podemos, então, fazer uma discussão mais política, né? Desde o golpe de 2016, o país vem enfrentando reformas contra o interesse da classe trabalhadora e do povo brasileiro. Desde o governo Temer, com a PEC do teto, a emenda constitucional 95, que congela por 20 anos o financiamento das políticas públicas. Bolsonaro, então, já vem com a reforma do ensino médio, trabalhista, terceirização, previdência e agora tributária e administrativa. Esse conjunto de ações sendo implementadas com um único objetivo, que é retirar direito dos trabalhadores, mudar a estrutura do Estado, criar uma nova estrutura com privatizando, entregando as nossas riquezas. Então, e são mudanças estruturais, não são conjunturais. Elas atacam a Constituição de 88, que foi um avanço para todo o povo brasileiro, e com essas implementações, com certeza nós teremos daqui a alguns anos um país com mais desigualdades sociais, com menos direitos, com menos direitos sociais e trabalhistas e condições de vida muito mais difíceis. Então, Fausto, nós queríamos que você abordasse nesse primeiro momento, entre 15 e 20 minutos, alguns aspectos, os principais aspectos que prejudicam o serviço público. Essa reforma
É como diz o governo mesmo, só para os novos? Os atuais e os aposentados não vão, tem nada a ver com isso? A PEC 32 tem três fases. O que que são essas fases? O que que é esse estatuto do funcionalismo que já se começa a falar? E quando se fala em subsidiariedade, é uma palavra muito difícil, mas ela também ela é muito complicada. Se tu puder explicar para nós. E quem são os privilegiados que o governo tanto fala dentro do serviço público? E o serviço público é realmente ineficiente? Ele precisa do que eles chamam de reforma e nós de destruição? Então, são só essas dúvidas, Fausto, para você nos responder aí entre 15 e 20 minutos. Ah, seja muito bem-vindo, te agradecemos muito a disponibilidade que tem tido sempre conosco. Ah? Então, a palavra está contigo. Bem, primeiro, boa noite a todos. Boa noite, Selene. Obrigado pela apresentação. Você só esqueceu um detalhe importante, Selene. Eu sou professor, fui professor da rede pública de São Paulo, ou Que seja, beleza. faço parte desse mundo aí que a CNTE também representa e tão importante na organização dos trabalhadores da educação no Brasil. E a gente sabe que, talvez não, né? Esse é um dos principais setores que vai ser atingido agora com a reforma administrativa se a gente não conseguir barrá-la. Bem, são perguntas bastante importantes, são perguntas que a gente precisa entrar, porque é fundamental que a gente desconstrua um conjunto desses mitos que estão sendo colocados. A questão da eficiência do serviço público, eu acho que é um exemplo que eu gosto bastante de usar, porque eles gostam de dizer que a gente, eles gostam de comparar bananas com laranja, né? E aí, quando você compara a banana com laranja, fica mais difícil de você saber, afinal de contas, do que eles estão falando. E aí colocam essa capa dizer que serviço público é tudo igual, é como se fosse uma coisa única, o que é uma grande inverdade. É como eu dissera aqui então, que todo trabalhador do setor privado ele ganha bem, porque nós temos CEO de empresa que ganha 100 mil reais por mês. É, isso não é verdade, né? A maior parte dos trabalhadores do setor privado ganha em torno de 2 mil reais. E isso é um pouco a caracterização do serviço público. Tenta-se jogar essa ideia de que o serviço público é privilegiado. Mas quando você vai olhar ali efetivamente, você vai ver que mais da metade do serviço público não chega a ganhar o salário mínimo necessário do DIES, de R$ 4.500. A maior parte fica até, mais da metade ganha até R$ 4.000. Quase 90% dos servidores públicos ganham até R$ 10.000, ou seja, até 10 salários mínimos. Então, nós estamos falando, que eles chamam aí de privilegiado, se for privilegiado, né? Porque eu acho que esse é um debate que a gente precisa também fazer, porque para este governo ser privilegiado basta você ter salário e direitos, né? Uma vez que eu acho que esse é um debate que a gente precisa levar para a sociedade, é um tanto quanto absurdo esse termo. Ele não para em pé. A discussão, então, de que o servidor público, por exemplo, o servidor público municipal, que é metade do número de servidores no Brasil, né? Quase 53% dos servidores no Brasil, tem uma média salarial em torno de R$ 2.000. Ou seja, ele ganha muito próximo ou até abaixo de algumas carreiras do próprio setor privado. Então, na verdade, o que a gente está vendo ali são construções que não é de agora, já são construções de algum tempo, e tem como objetivo desmontar o Estado como a gente conhece, e desmontar o Estado em especial para colocar na mão da iniciativa privada, para mercadorizar os direitos sociais, colocar os direitos sociais na prateleira, né? Para vender educação, para vender saúde, vender previdência. E a gente sabe que isso é o que está por trás de todas essas reformas que estão sendo construídas. De alguma forma, é isso que tem a ver com a reforma administrativa. A outra questão, Selene, Sérgio, vocês conhecem tão bem a administração pública para poder falar um pouco sobre isso, porque há uma comparação, então, como se administrar um estado fosse como administrar uma empresa privada. A gente vê, inclusive, um monte de candidatos agora a prefeito falar um pouco disso. Mas não tem sentido falar isso. Eu vou pegar um dado, né, de uma rede bastante conhecida, que é a Rede de Educação aqui de São Paulo. A Rede de Educação aqui de São Paulo tem 250 mil professores, 63 mil trabalhadores de educação, né, além dos professores, ou seja, quase 310 mil servidores, mais de 5 mil escolas atendendo 4 milhões de alunos. Eu desafio qualquer corporação empresarial a administrar uma rede desse tamanho, tão descentralizada, com tantos trabalhadores, atendendo tanta gente e todos os dias as escolas abrem às 7 horas da manhã, ensinam seus alunos
provém merenda, uniforme, ou seja, não faz sentido comparar coisas incomparáveis, né? Você não pode pensar que a educação vai ser gerida igual uma empresa, primeiro porque o Estado não tem que trazer lucro, segundo porque nós estamos falando, acima de tudo, em cidadania, cidadania é um conceito que transcende muito essa discussão de eficiência que eles tendem a colocar para a gente. A outra questão, então, é a gente olhar para esse universo e essa pergunta que você fez sobre quem vai ser atingido pela reforma. O que eles estão propondo não é uma reforma administrativa somente, é uma reforma de Estado. É importante que as pessoas tenham clareza disso. Por quê? Porque uma reforma de Estado não atende isso, não vai atingir só o servidor que entra. Ele atinge o servidor que entra, atinge o servidor que está, atinge o servidor aposentado e vai atingir o cidadão comum, o cidadão com todos nós. Vai atingir os trabalhadores representados pelos sindicatos do setor privado, vai atingir os trabalhadores informais, vai atingir em grande medida quem mais precisa do serviço público, que é a população mais pobre desse país. Então, esse embate que nós estamos tendo sobre a reforma administrativa não é uma luta só dos servidores, não é uma luta corporativa, ela é uma luta que envolve toda a sociedade. E isso é o recado que a gente precisa levar para a sociedade como um todo, uma vez que esse tipo de debate, por exemplo, chega pouco para a sociedade. E a gente precisa avançar nisso. Agora, vamos tentar entender, então, o que é essa reforma que todo mundo fala. A primeira coisa, a reforma não é só a PEC 32. Eu acho que isso é bastante importante que as pessoas saibam, né? Nós estamos no Congresso hoje, na verdade, com outras duas PECs e mais um conjunto de projetos de lei. A PEC 187, ela já acaba com uma parte importante dos fundos públicos e coloca os fundos públicos para pagamento da dívida ativa. A PEC 188, ela já desvincula recursos do orçamento, extingue municípios, afasta, acaba com o reajuste anual obrigatório dos servidores públicos, acaba com a possibilidade, cria a possibilidade de reduzir jornada, reduzir salário, ou seja, e já minimamente começa a regulamentar a emenda 19 do princípio da eficiência. Aí quando você vai indo, o governo apresentou um conjunto enorme de pacotes de privatização, e para isso tem leis, PECs diversas. Eles estão fatiando a Petrobras, eles estão buscando acabar com e desmontar os bancos públicos, tão fundamental, em especial para a área de habitação, para provimento dos benefícios sociais e para garantir, inclusive, o recurso que chega na agricultura familiar. Eles estão desmantelando e querem vender aquilo que organiza o nosso sistema de energia, que é o sistema de energia elétrica, e já aprovaram ali a nova regulamentação do saneamento, que busca a privatização de todo o saneamento. O que a gente está assistindo, então, é um processo de venda e loteamento do Estado, em especial para grupos privados e principalmente para grupos privados internacionais. E aí, a reforma administrativa, PEC 32, é mais uma, né, que já veio na esteira também do decreto de terceirização e da MP 922, que, de certo modo, permitiu esse conjunto de contratações temporárias que a gente viu, usando como desculpa, usando como argumento a questão aí da pandemia. É bem importante que a gente entenda, então, que a PEC ela está no meio desse conjunto enorme de mudanças que o atual governo propõe, mas que, como foi falado, começou bem antes, começou ali com o impeachment da presidente Dilma, com o golpe que a gente assistiu em 2016. Na prática, então, o que que eles estão propondo? Eles estão dizendo que a reforma administrativa terá três fases. A primeira fase é a PEC. A outra fase é um conjunto de PLs de regulamentação desta PEC, inclusive um projeto de lei que deve reorganizar o que eles estão chamando de Estatuto do Servidor. É bastante importante porque é o Estatuto do Servidor que define as leis e os direitos dos trabalhadores em geral e as suas obrigações. De certo modo, o Estatuto do Servidor é a CLT do serviço público. Algo que, por exemplo, eles tentaram acabar e ainda tentam a duras penas acabar com a partir da reforma trabalhista e de algumas decisões que têm avançado pelo TST. Bem, no caso da terceira fase, então, a última fase, eles estão propondo que se mude os marcos regulatórios das carreiras e que, de certo modo, altere o que eles estão dizendo, o que eles estão chamando de direitos e deveres do serviço público. E aí eu chamo bastante atenção no conjunto dos servidores, em especial das entidades sindicais, porque nessa terceira fase o governo já disse que quer regulamentar o direito de greve e a organização sindical do serviço público. É importante que a gente saiba, então, que a proposta deles vai muito além do que a própria mudança que está sendo feita. Eles querem, de certo modo, colocar o serviço público à disposição do político de plantão. Agora, o que é a reforma, então, e a PEC que está tramitando? Bem, a primeira questão colocada é que a PEC acaba com o regime jurídico único.
Ou seja, acaba com a forma de provimento do Estado como a gente conhece, ou seja, o servidor público concursado e estatutário com estabilidade. Na sua substituição, eles propõem, então, a criação de cinco vínculos de contrato. Esses cinco vínculos de contrato, dois deles, por exemplo, já são vínculos pior até do que o fim da estabilidade, porque além de não ter estabilidade, eles já são temporários. Eles querem trazer para dentro da administração pública a rotatividade que a gente vê em alguns setores do setor privado. E em nome de dizer que isso vai melhorar a qualidade do serviço público. E aí eu pergunto para você que ouve a gente: será que é bom? Né? Será que é bom, de repente, o professor ficar 1 ano, 6 meses dentro da escola e mudar professor? Bem, gente, é fácil olhar, é só olhar qualquer indicador de educação que você queira. Você vai saber que toda escola que tem um melhor posicionamento, uma melhor avaliação, ela tem um corpo de professores, um corpo de servidores mais estável. Escolas que têm alta rotatividade, a gente sabe que a qualidade da educação cai muito. E eles propõem, então, a criação de dois vínculos, o vínculo de experiência, o contrato por prazo temporário, que, de certo modo, traz isso para dentro das unidades do serviço público, em especial para as escolas. Isso é bastante perigoso, isso vai desconstruir o serviço público como a gente conhece. E aí, um dos outros vínculos que ele propõe, o terceiro vínculo, é o que ele chama de contrato por prazo indeterminado, que seria um servidor sem estabilidade, ou seja, podendo ser mandado embora a qualquer momento. Ele não tem um contrato de tempo, porque acaba dentro de um período, ele é indeterminado, mas pode ser mandado embora a qualquer tempo. Isso é bastante complicado. A gente sabe o que na prática isso significa, uma vez que a quebra da estabilidade do serviço público, de alguma forma, tira o que a gente conhece de estabilidade do Estado enquanto um ente que transcende governos e coloca ali o serviço público à mercê do candidato e do político de plantão. Eles propõem, então, que então só para que eles chamam de carreiras fins de Estado, esse servidor teria estabilidade, seria mais próximo que a gente tem hoje, e propõe uma ampliação bastante grande dos cargos de livre provimento, né? Os cargos de provimento específico que a gente chama, ou seja, esses cargos de chefia que passariam a poder ser escolhido para muito além do que são escolhidos hoje. Isso é o que eles dizem que vai atingir os novos, mas é óbvio que a mudança dos vínculos vai atingir só os novos, porque os que já estão ativos, eles já prestaram o concurso, eles já estão no Estado. Agora, quem entrar poderá entrar sob esses novos vínculos. Por outro lado, o que que atinge o servidor público que já está? O que atinge é que a proposta deles regulamenta a emenda 19, coloca a questão da avaliação de desempenho como a figura central de todo o processo de gestão e possibilita, então, que o servidor público seja demitido porque eles chamam de baixa performance, né? Ou seja, por meio daquela avaliação de desempenho, você vai poder questionar a estabilidade do servidor e mandá-lo embora. Essa é uma mudança bastante importante e vai afetar todos, vai afetar os novos, mas vai afetar os mais velhos também. Acho que isso é bastante importante que a gente tenha clareza. Isso é uma mudança bastante significativa. O que eles estão dizendo no meio de tudo isso ainda é que para os servidores da ativa e para os novos, você também vai ter vedações, ou seja, a administração pública vai ser proibida de efetivar uma série de direitos que hoje são garantias desse servidor público. Por exemplo, você vai acabar com o que eles chamam de férias superior a 30 dias, mas eles não dizem muito claro o que é férias superior a 30 dias. E nós sabemos que na educação, por exemplo, a questão do recesso é algo bastante importante. E muitas vezes as pessoas sequer conhecem a educação e chamam o recesso de férias. Recesso não é férias, recesso é um período em que qualquer professor prepara o ano seguinte, o novo ano letivo. E eles colocam isso, então, como algo que vai ser proibido a partir da reforma. Eles acabam com adicionais de tempo de serviço, ou seja, eles acabam e proíbem quinquênio, sexta parte, biênio, anuênio, qualquer figura de complementação salarial que tenha vinculação ao tempo. Proíbem que você tenha evolução nas carreiras por conta do tempo e obrigam a que a evolução sempre tenha avaliação de desempenho colocada como meta. Ou seja, na educação, por exemplo, a gente vai ter muito provavelmente a queda, então, da evolução funcional por tempo de serviço, mas também a evolução por titulação, uma vez que essa discussão de avaliação de desempenho transcende muito essa discussão, o que a gente chama de evolução aí por diploma, evolução aí por formação.
Eles acabam com os reajustes retroativos. Vamos lembrar que o serviço público, quem é servidor me conhece bem, sabe o que eu estou dizendo, conhece bem essa experiência de ficar anos sem nenhum tipo de reajuste. Eles dizem que não vai poder mais existir. Eles acabam também com as licenças-prêmios, ou seja, as licenças que de alguma forma estão dentro da lógica de organização e de minimamente você garantir espaços da própria qualificação do serviço público. Eles implementam a possibilidade de redução de salário e redução de jornada, acabam com os adicionais de indenização e substituição. Vamos lembrar o que é o salário substituição, algo que tem inclusive na CLT. Tudo isso, de certo modo, eles vão acabando. Acabam com a incorporação também das remunerações de cargos de chefia, ou seja, isso é um conjunto de medidas que de alguma forma vai atingir a todo mundo. E não vai atingir a todo mundo somente os novos, como ele diz, porque segundo o que diz a proposta, o que a gente vai ter é que você vai ter nada que for pós-reforma relativos a esse sistema poderá ser criado ou regulamentado. E vamos lembrar que no serviço público, diferente do serviço privado, né, o direito público obriga que qualquer nova alteração precisa passar para o projeto de lei. No serviço público, somente o servidor, né, o ente público, só pode ultimamente fazer aquilo que a lei permite. Como a Constituição vai proibir regulamentar qualquer um tipo desses dispositivos, muito dificilmente a gente vai ver esses direitos sendo garantidos, mesmo para os servidores que já estão. Eu chamo a atenção que, no caso do servidor aposentado, a gente tem uma mudança bastante, bastante importante. Porque muitas vezes o aposentado está lá na sua casa imaginando que não vai acontecer nada com ele. Isso também não é verdade. Por quê? Porque vão acontecer dois movimentos que vão pegar o aposentado. O primeiro deles é que essas novas formas de contratação vai caber ao ente, né, o governo de plantão, seja estadual, federal, municipal, a escolha para onde, para que regime de previdência ele vai ser aderido. Ou seja, vai poder, inclusive, o Estado ou o município, em vez de colocar o seu novo servidor no regime próprio de previdência, associá-lo ao regime geral de previdência. Eu chamo a atenção disso porque associar, né, ou optar pelo regime geral de previdência não é optar pela CLT. Há muita confusão nisso. Muita gente tem dito que eles estão tirando ali e vão colocar os servidores públicos na CLT. Olha, gente, é bem pior do que isso, porque a CLT ainda são 900 artigos ali que bem ou mal organizam os direitos do trabalho no Brasil. Mas não é isso que eles estão dizendo. Os servidores continuarão desatrelados da CLT, estarão atrelados a um novo estatuto, e esse novo estatuto nós nem sabemos o que vai ser. O que eles dizem é que o novo servidor vai poder ser. Vai ser optante do regime geral de previdência. Quando o novo servidor começar a optar pelo regime geral de previdência, o que que a gente vai ver? Vai ver os fundos dos sistemas próprios de previdência começarem a minguar. Os sistemas de equilíbrio atuarial vão ser desmontados. E vamos lembrar o que que foi aprovado na reforma da Previdência, que toda vez que isso acontecer, você pode instituir contribuições extraordinárias para o servidor aposentado e para o servidor ativo, o que muito provavelmente vai significar que a gente vai ver subir aí os 14, 18, 20, 22% do salário de servidores e de ativos para manter os fundos de regime próprio de previdência. E a outra coisa é que a quebra, né, desse sistema que a gente fala, né, desse sistema de cargos, como a gente conhece, e a colocação de outro sistema, vai acabar com uma das garantias que a gente teve, uma das grandes conquistas de resistência que a gente teve tanto na reforma da Previdência de 2003 quanto a de 2019, que foi garantir para os servidores que ingressaram antes de 2003 a paridade e a integralidade. O problema é que quando você desmonta as carreiras como a gente conhece, implementa um novo sistema, inclusive de contratação, o servidor aposentado vai estar paritário a quem? Como é que você vai vincular a paridade e garantir a paridade para o servidor aposentado? O que provavelmente vai acontecer é que vai virar as famosas carreiras em extinção, o servidor aposentado vai ficar num cantinho e não vai ter a sua remuneração mais atualizada. Então, a proposta pega todo mundo. E aí, Selene, só para concluir a minha fala, que meu tempo já está acabando, vai pegar, inclusive, o cidadão em geral. E por que que vai pegar o cidadão em geral? Porque eles fazem duas mudanças importantes logo no começo da proposta.
Eles alteram os princípios da administração pública, introduzem um conjunto de outros princípios, dentre eles o princípio da subsidiariedade. E o que é o princípio da subsidiariedade? Para vocês terem uma ideia, o que eles estão propondo, o que eles estão dizendo, é que o Estado brasileiro passa a ser subsidiário à iniciativa privada, ou seja, o Estado brasileiro só poderá entrar quando o Estado, a iniciativa privada não puder ou não quiser ocupar aquele espaço. Por que que isso altera significativamente a lógica do serviço público? Porque a gente sabe, primeiro, que já existe interesse há muito tempo na saúde privada, da saúde pública pela saúde privada e da educação pública pela educação privada, e mesmo da previdência pública pela previdência privada. A ideia deles, então, é colocar esses serviços à disposição do mercado e inverter o que a Constituição diz. O que que a Constituição historicamente colocou desde 88? Que os direitos sociais são garantias e direito do cidadão e obrigação do Estado. E cabe à iniciativa privada complementar o serviço que o Estado não consegue prover. É o inverso, eles querem inverter isso. Essa inversão vai colocar na prateleira os serviços públicos como a gente conhece e os direitos para ser vendido no mercado. E vamos lembrar, não é só vender do ponto de vista da escola privada ou da saúde privada. Eles também propõem, a partir do artigo 37A que eles colocam, a cessão. Eles propõem a transferência, inclusive, tanto dos próprios, ou seja, dos equipamentos públicos, até mesmo dos servidores para a iniciativa privada por meio de convênios e contratos com o setor privado. Então, você vai ter dois mecanismos de privatização. Um mecanismo de privatização é, de fato, você encolher o serviço público e ampliar para a iniciativa privada poder prover esse serviço para quem puder pagar, pessoa física com pessoa jurídica. E outro, eles vão fazer o quê? Eles vão simplesmente sublocar o Estado para essas empresas privadas, né? Ou seja, a gente já vê isso, por exemplo, na educação, no caso das creches, aquela infinidade de creches conveniadas que a gente já vem assistindo. Só que eles querem trazer isso para a educação em geral, para a saúde em geral. Eu tenho dito para quem conhece um pouco a nossa história aqui no serviço público e quem conhece essa experiência de desmonte muito forte que a gente teve aqui na cidade de São Paulo com o Paz do Maluf. Eu não sei se vocês lembram do prefeito Maluf, que simplesmente colocou e concedeu para a iniciativa privada as estruturas, os servidores que quiseram sair e desmontou a rede de hospitais aqui de São Paulo. Quem conheceu o Paz, o que eu estou dizendo é que esse 37A é um Paz constitucionalizado. Eles trazem essa proposta do Paz e colocam na Constituição. Isso é um absurdo do ponto de vista da gente pensar o que vai ser o futuro do serviço público. Então, na prática, esta mudança vai levar o quê? De um lado, redução do serviço público, mercadorização desse serviço, e a gente sabe que quando isso acontece, inclusive os preços de quem paga escola, de quem paga plano de saúde vai subir. É bom lembrar disso. E na outra ponta, focalização. Para aqueles que não puderem pagar, o governo vai dar um voucher, vai dar lá uma espécie aí de um vale escola, um vale saúde. Gente, isso parece às vezes as pessoas falam, não, Fausto, mas você está falando isso é algo quase inimaginável. Eu falo, não, gente, isso não é inimaginável. A gente tinha voucher antes da Constituição de 88 na saúde. As pessoas esquecem do que era o NANSP, do que era o INPS, que eram hospitais privados que prestavam serviço para quem o Estado dizia que podia, e naquele período não chegava a 40% da população brasileira que tinha acesso à saúde pública. E na educação, a gente viu esse debate, essa nem conhece melhor do que eu, esse debate é da década de 30 do século passado. Esse debate a gente superou na briga dos pioneiros na defesa da escola pública. Mas era esse foi o embate que a gente teve lá, na época, com a Igreja Católica e com as escolas confessionais. Só que agora as escolas confessionais tem uma outra cara, ela tem a cara das igrejas evangélicas. Vamos lembrar que uma das discussões que está colocada hoje dentro do Congresso Nacional com relação ao Fundeb é poder tirar recurso do Fundeb para colocar em escolas privadas vinculadas a fundações. Então, dá para entender como tudo isso tá ligado, como tudo isso faz parte de um grande projeto? Então, gente, só para concluir minha fala, eu insisto, esta reforma não é uma reforma que atinge só servidores. Ela atinge todo o conjunto de servidores ativos que vão ingressar e aposentados, atinge a população em geral e não atinge, como a Selene mesmo diz, aqueles privilegiados do serviço público. O que são privilegiados do serviço público? São cerca de 1% de um conjunto de servidores, que esses sim, têm salários muito altos, têm benefícios diferenciados, em que a reforma não toca neles.
Né? A reforma não toca na alta magistratura, não toca nas procuradorias, não toca nas carreiras jurídicas, por exemplo. Ou seja, de certo modo, vai cair no colo, em especial dos servidores, que são o braço que efetivam o direito. Eu tenho insistido, nós temos que brigar e brigar muito forte contra essa reforma e provar que não existe carreira típica de Estado. Carreira típica de Estado depende do Estado que a gente concebe. O Estado que foi desenhado e acordado na Constituição de 88 é um Estado democrático de direito e social, da qual as carreiras sociais são carreiras de Estado. E nós temos que efetivar isso. A briga contra, a luta contra a reforma administrativa é a luta pela manutenção dos direitos sociais. Excelente, eu tentei ser rapidinho, o máximo que eu pude. Agradeço a possibilidade, estamos abertos aqui ao debate. Muito obrigada, Fausto. Com certeza essa corrida aí já nos deu muitos subsídios, uma visão geral do que se, por que que nós estamos chamando isso de destruição do serviço público. Sérgio Ronaldo, muito prazer em recebê-lo aqui. Agradecemos a tua disponibilidade também. E eu acho muito interessante que nós estamos aqui com a educação e agora com a saúde. O Sérgio Ronaldo é secretário-geral da Confederação dos Trabalhadores do Serviço Público Federal, CONDICEF, e ele é servidor público federal da Fundação Nacional de Saúde, no cargo de laboratorista. Ele é da FUNASA. Sérgio, você já imaginou isso que o Fausto estava dizendo aí? De uma saúde onde o Estado é apenas subsidiário? No momento de pandemia, como é que seria isso? A iniciativa privada seria responsável e o Estado só iria ajudar, como é que seria isso? E hoje, o SUS é a salvação de todos. Então, eu acho que você poderia falar um pouquinho sobre isso. O que que significa o SUS? O que que significa ser subsidiário? E também, como seria a saúde sem funcionários efetivos? No momento, nós vimos agora os hospitais saindo atrás de contratar, pessoal da saúde sem nenhum conhecimento, sem ter que sa sair faz aprendendo a fazer no momento de pandemia. Então, Sérgio, com certeza vai trazer uma boa contribuição para o nosso debate. Muito bem, Selene. Obrigado pelo convite da CNTE. Está fazendo aqui esse excelente debate com o professor Liseu, com o professor Fausto, coordenador do DIEESE. Já fizemos vários debates também. Eu acho que o momento é adequado para a gente fazer essa discussão com a sociedade. E o espaço que nós temos é esse, essa nova ferramenta, porque, infelizmente, Selene, a mídia tradicional do nosso país não dá espaço para o outro lado da moeda fazer o contraponto. Então, a oportunidade que nós estamos tendo é através desse sistema, dessa nova ferramenta. Olha, em um cenário como esse, o Fausto até falou que aí, antes de 88, o trabalhador ou qualquer cidadão brasileiro, para ter uma assistência em um hospital público, tinha que apresentar sua carteira de trabalho. Se não tivesse carteira de trabalho, não era atendido. Ficava ali, minguando como indigente. Hoje nós temos um Sistema Único de Saúde que foi criado depois da Constituição de 88, em 1990, através da Lei 8.080, que é um sistema universal e assim, de causar inveja em todo mundo. E, lamentavelmente, Selênio, nós tivemos que escutar o militar que está à frente do Ministério da Saúde, o general Eduardo Pazuello, no lançamento que fez da questão do Outubro Rosa, dizer que não sabia o que era o SUS. Falou, eu não sabia o que era o SUS, eu vim saber agora depois que virei ministro. Um cara que é general do Exército, da Ativa, que tutelou o Ministério da Saúde simplesmente para cumprir o que o seu chefe determinou. O negacionismo,
E achar que é isso mesmo que tem que acontecer. Já são mais de 150 mil mortes e mais de 5 milhões de casos, que eles diziam que era uma gripezinha. Depois desse período que o Fausto falou que a pessoa, para ser atendida no hospital público, precisava de ter a carteira de trabalho, o SUS trouxe essa nova realidade. A cada 4 brasileiros e brasileiras, 3 são assistidos pelo Sistema Único de Saúde. Qualquer tipo de situação. Por exemplo, nós estamos aqui na expectativa de que se tenha uma vacina para que possamos ficar curado, para quem ainda não foi infectado pelo Covid-19. Essa vacina, quando estiver aqui no Brasil, ela vai ser disponibilizada pelo Sistema Único de Saúde. Mesmo com toda a precariedade com que eles fizeram com a emenda constitucional 95, que congela investimentos públicos ainda pelos próximos 16 anos, que nós já estamos com 4 anos, são 20 anos, então até 2036. Só o ano passado, Selene, Liseu e Fausto, eles retiraram do SUS quase 24 bilhões de reais. E mesmo assim, o SUS é o instrumento que está dando resposta para a população mais carente do nosso país, inclusive para mais privilegiada, exceto aqueles que pegaram seus jatinhos, foram se curar lá em São Paulo, nos hospitais mais caro do mundo, com dinheiro público. A população brasileira está se salvando, quem ainda, além desses 150 mil pessoas, por conta do Sistema Único de Saúde. Então, olha, eu vi uma expressão de um economista semana passada, o economista Cláudio da Costa Oliveira, que é aposentado também da Petrobras. Ele falou: nunca tão poucos destruíram tanto em tão pouco tempo. E esse tão pouco tempo que eles estão destruindo, Selene, vem aí desde aquele abril. Aliás, o abril está virando o karma. Anteriormente, o karma no Brasil era o mês de agosto, que dizia que era o mês das tragédias. Agora está virando o mês de abril. Desde aquele abril de 2016, que eles deram o golpe, que agora, em agosto de 2020, fizeram praticamente 4 anos, que eles vêm destruindo assim de forma acelerada os direitos e as conquistas do povo brasileiro. Porque disseram que se a reforma trabalhista fosse feita, o emprego iria ficar pungente, mentiram. Se fizesse a terceirização, idem, mentiram. Se fizessem a reforma da Previdência também. Se fizessem a lei complementar que terminou, a PEC que terminou se transformando na Emenda Constitucional 95 também. E agora estão com a mesma narrativa que fizeram com a reforma da Previdência, que não atingirá os atuais servidores com essa reforma administrativa e que somente os futuros mentiram, alguns se enganaram com aquela narrativa deles e estão fazendo a mesma história. Fazem jogo de cena. Você vê, ora sim, outra hora também, o Rodrigo Maia, que é intitulado primeiro-ministro, inventar uma briguinha, uma hora com Bolsonaro para poder enganar o povo, outra hora com Paulo Guedes. Na mesma hora, no outro dia, vão estar tomando cafezinho de manhãzinha para continuarem fazendo o que estão fazendo com o povo brasileiro. Então, não acredite no que Bolsonaro, o Guedes e o Maia falam. Se ele falar uma coisa, acredite que é o contrário que eles vão fazer. Por exemplo, o Rodrigo Maia agora quer se intitular defensor dos atuais servidores. É mentira, não merece confiança o Rodrigo Maia, porque está dizendo que não vai atingir os atuais servidores. Se não fossem as eleições municipais que se avizinham, eles iriam passar boiada como eles estão passando na área ambiental. Eles iriam tratorar, porque eles são covardes. O parlamento brasileiro, e aí eu vou aqui afirmar quem são os que estão no andar de cima que vão continuar sendo blindados. É o segundo parlamento mais caro do mundo, o parlamento brasileiro. A Suíça, que é um país de primeiro mundo, parlamentar vai para o parlamento lá depois das 18 horas. Se quer ir de transporte particular, ele vai dirigindo o seu transporte, então na sua bike. Se vai com algum motorista, é no transporte público. Aqui no Brasil, não. Vossas Excelências, eu estava uma vez dialogando com o Tiago Mitrô, que é o tal que chama
O presidente da Frente Parlamentar em defesa disso que eles chamam de reforma administrativa, quando a gente fala isso, que eles têm auxílio graxa, auxílio paletó, auxílio gravata, auxílio residência, tudo, tudo. O que eles ganham por mês aqui no Brasil, um parlamentar da Suíça ganha por ano, sem nenhuma dessas benesses. E são essas vossas excelências que estão fazendo isso. Justamente que estão aí do 13º ao 15º andar, querendo penalizar a classe trabalhadora brasileira. O que nós chamamos aqui, alguns ainda afirmam que querem transformar o país no Estado mínimo. Eu vou muito mais além. É Estado zero para o povo e Estado máximo para os rentistas, para os especuladores. Já para finalizar, dentro do prazo que nós combinamos, Selene, deixa eu só falar aqui uma situação que deixa atravessado, que a mídia não dá um pio com relação a isso, e nem esse Congresso Nacional. Dia 31 de agosto, foi enviado ao Congresso Nacional o orçamento para 2021. O orçamento com 4 trilhões 148 bilhões de reais. Sabe quanto está destinado para amortização e serviço da dívida, que eles dizem que é a dívida pública? 2 trilhões 236 bilhões de reais. Sabe quanto isso significa do orçamento? 53,92%. 53% do orçamento. Aí ficam sempre querendo encontrar de quem tirar. Porque não vão encontrar de outro lugar, a não ser querer tirar dos serviços públicos. Portanto, eles querem fazer com que o servidor público que foi concursado, que foi qualificado, que foi capacitado, sinta vergonha e tenha vergonha de ser servidor público. Não vamos fazer, porque nós vamos resistir, nós vamos continuar lutando e orientando as pessoas que continuem se capacitando, porque nós não vamos permitir que eles voltem a fazer com que o nosso país seja um país da pré-constituição de 88, que para virar servidor público precisava somente de uma cartinha ou um bilhetinho de um vereador, de um latifundiário e virava servidor público. Que é isso que eles querem fazer com isso que eles chamam de reforma administrativa. Por isso a nossa resistência e a nossa luta para que não cometam mais esse crime contra os serviços públicos brasileiros. Muito obrigado, uma excelente participação, né? Nós ficamos pensando, na época em que houve a reforma trabalhista, os trabalhadores não se deram conta o que significava uma reforma trabalhista, quantos direitos seriam retirados. Depois, na reforma da Previdência, se conseguiu uma mobilização um pouco maior, um pouco maior. E agora, nós precisamos fazer uma grande mobilização, assim como fizemos no Fundeb. Embora o Fundeb a gente tenha a clareza de que é o tema mais fácil de mobilizar, a sociedade tem mais entende mais o que significa não ter escola, ter que pagar escola. A sociedade não tem o mesmo entendimento em relação aos demais servidores públicos. O que significa retirar direito dos servidores? Porque, como você mesmo colocou, Ronaldo, a mídia faz o desserviço no momento em que diz que o funcionário público, desde a época do Collor, é aquele que deixa o casaco na cadeira e não faz nada, né? Eles não têm esse entendimento. Então, o nosso trabalho realmente será muito grande e nós precisamos de todos e todas nessa luta. Vamos passar agora, então, a palavra para o Liseu Mazzioni. É um prazer recebê-lo aqui, professor. Ele é professor em Chapecó, ali em Santa Catarina. É presidente da Federação dos Trabalhadores Municipais de Santa Catarina, a FETRAN, filiada à CUT. É membro da direção da Confetan e da CUT Nacional. Mestre em Educação pela Universidade da Federal Fronteira Sul, especialista em filosofia política,
em esporte escolar, licenciado também em educação física e atua em diversos temas aqui, né, que nos interessam: capitalismo, Estado federalismo, política educacional, cidadania, assim por diante. O teu desafio aqui, Liseu, também é em alguns minutos solucionarmos esse problema de como fazer a sociedade entender, não só os nossos colegas, né, entender que a luta precisa ser muito grande para que a gente continue tendo um serviço público cada vez melhor, que a gente possa prestar serviço público para aqueles que realmente não têm condições de pagar. Então, porque se nós tivermos também servidores que não tenham a garantia da sua estabilidade com um governo autoritário como nós estamos tendo, que não admite nem nomear o reitor escolhido pelas universidades, pelos acadêmicos, imagine como vai ser a escolha de funcionários públicos, como vai ser a demissão de funcionários públicos. Então, é esse tipo de coisa que nós precisamos realmente, né, evitar, que nós temos que fazer com que a sociedade esteja junto conosco. Liseu, tá? A palavra é contigo, né? Seja mais uma vez bem-vindo. Boa noite, Selene. Obrigado pelo convite. Em seu nome, gostaria de saudar todos os servidores estaduais que nos acompanham no Brasil afora. Queria saudar o Sérgio também, em nome dele, os servidores federais. Em nome da professora Vilani, que é a presidente da Confetan, que deve estar nos acompanhando, saudar os servidores municipais, saudar o Fausto, do Diese. Sabe que eu elaborei aqui a minha apresentação, a minha fala, em 17 maldades. Então, vou tentar contribuir aqui, né? De fato, eu acho que, como o Fausto colocava, o Brasil passa por um processo de recolonização, né? E, de fato, se acabarem com as empresas públicas, né? Como a Petrobras, o BNDES, o Banco do Brasil, a Caixa Econômica, a Eletrobras, a Embrapa, né? As universidades públicas, os institutos de pesquisa, se acabarem com os serviços públicos de saúde, educação, todos os demais, né? E se acabarem com os direitos trabalhistas, né? Porque o objetivo da reforma trabalhista é diminuir o valor do trabalho. Nós não teremos mais um país, né? Nós teremos uma colônia novamente. Eu acho que esse é o nosso drama, né? E aí eu acho que também nós precisamos conversar da dificuldade, né? Para quem está nos acompanhando, a dificuldade das pessoas compreenderem essa realidade, porque a desconstrução ela vai primeiro do que a crise social. Né? E nós estamos numa profunda crise social no Brasil, né? Que o governo vai dizer que é por causa da pandemia, mas nós sabemos que é por causa, em grande parte, da política econômica, né? Que desde do fim do partido do pré-sal, do petróleo pré-sal, da reforma trabalhista da emenda 95, o governo brasileiro está enfraquecendo o Estado brasileiro. E um país sem atuação do Estado, tanto na política social quanto na política econômica, é um país que vai se enfraquecendo do ponto de vista econômico e social. E é a realidade que o Brasil está, e que se agora o governo está dizendo que é por conta da pandemia, nós vamos ver logo, logo, né, que é por causa da política econômica. E a reforma administrativa é mais uma coisa nesse caminho, né, é mais uma medida nesse caminho. E uma medida, talvez, a mais grave, né? Porque ela destrói efetivamente o Estado democrático de direito no Brasil. Então, primeiro, a reforma administrativa é um projeto de Estado autoritário, é um projeto de sociedade autoritária, né? E vou tentar demonstrar aqui nos 17 pontos que é isso, né? É um projeto de Estado autoritário e é um projeto de recolonização
portanto, de exploração econômica sobre os trabalhadores. É, porque a reforma, ela inclui os novos princípios, né? O Fausto já explicou essa questão de tornar o Estado, subordinar o Estado ao mercado, dizer, propriamente a livre iniciativa, a iniciativa privada. Então, o Estado não regulamenta a iniciativa privada, o Estado não regulamenta a vida social. Né? O Estado vai complementar aquilo que a iniciativa privada não se interessar. Segundo, acaba com a figura das funções públicas e cria um vínculo. Então, hoje, quando a gente é professor, a gente diz professor da rede pública, a gente está dizendo que exerce uma função pública. É, portanto, não é um mero empregado do prefeito, do governador. Né? Nós adquirimos a estabilidade pelo concurso público e, a partir daí, temos uma função pública a desempenhar. Nós somos parte do Estado e temos a obrigação de prestar o serviço público. É, então, não é uma mera mudança. A gente vai deixar de ter essa função para ter o papel do empregado. Né? Terceiro, ele tira do concurso público a impessoalidade na seleção, né? Porque hoje o concurso de provas e títulos é que define de forma impessoal quem entra nos cargos públicos permanentes. Com a história do vínculo, né, de experiência com desempenho satisfatório e a classificação final dentro do quantitativo previsto no edital do concurso, mas entre os mais bem avaliados, então vai ter uma avaliação pessoal do chefe da equipe de governo depois do concurso para dizer se o trabalhador vai ingressar no serviço público ou não. Substitui as funções de confiança dos servidores efetivos por cargos comissionados, de livre escolha, né? Que são os tais cargos de liderança e assessoramento. Então, vamos lembrar os colegas servidores que hoje são diretor de escola, diretor de unidade de saúde, né? Que estão em cargo de assessoramento, de coordenação, vai acabar esses cargos. Né? Então, se você está neste cargo defendendo um partido político, um deputado, né, que apoia esse governo, que apoia a reforma administrativa, ó, vai custar bem mais caro, né, todas as perdas que você vai ter do que a gratificação que está recebendo nesse momento. E não vai ter mais servidor efetivo em cargo de coordenação, né, porque eles serão de livre nomeação e vão vir de fora do quadro para ocupar essas funções. Quinto, apesar de falar em dedicação exclusiva, ela autoriza a livre acumulação de cargos na administração pública. Isso parece bom, né, para o servidor, mas na prática isso vai possibilitar a diminuição salarial, né, porque o servidor vai ter dois empregos, três empregos para complementar a remuneração. Né, então vai dar para pagar um salário menor. Que é o que já acontece na iniciativa privada. Né? A gente vê, por exemplo, a questão das 12 horas da reforma administrativa, o que está acontecendo nos hospitais privados. Né? Os trabalhadores acabam tendo dois empregos e trabalham todos os dias 12 horas e, no fim, ganham o mesmo salário, né? Porque são salários baixos. O sexto ponto é que termina com um conjunto de direitos, né? Que talvez é o ponto que os servidores mais vai se apegar, o fim das progressões por tempo de serviço, licença-prêmio e outras coisas assim, mas que são os pontos menores da reforma administrativa, né? Porque isso não vai destruir a carreira do servidor como as outras questões vai destruir. Né? É claro, nós vamos lutar contra essas questões também, mas chamo a atenção aqui para a gente não se apegar a essas pequenas coisas, porque elas são realmente pequenas diante das desgraças da reforma administrativa. O sétimo ponto aqui, a sétima maldade, destrói as garantias constitucionais da prestação, da preservação do serviço público e transfere para a lei complementar a total liberdade para a autonomia gerencial e financeira dos órgãos públicos, né, da administração direta e indireta. Ou seja, na prática, abre as portas para a completa privatização de recursos, terceirização dos serviços públicos e parcerias público-privadas do patrimônio, do poder de Estado e dos serviços públicos. Né?
Então, tira da Constituição as garantias que nós temos hoje da administração pública e impessoal e coloca para uma lei complementar. Né? Então, vai poder aprovar tudo. Né? A oitava maldade que destaco aqui. Mantém a percepção simultânea de proventos e remuneração de cargos acumulados. Né? É o que acontece hoje. Limita os afastamentos com remuneração, então vai diminuir, vai criar dificuldades para isso. A décima maldade, dá ao chefe do Poder Executivo o poder de definir os critérios de acesso aos cargos, aos vínculos, né, de liderança e assessoramento. Aquilo que eu falava antes, vai acabar as funções gratificadas, o servidor efetivo em coordenação e assessoramento, e vai ser todos indicados pelos chefes do Poder Executivo, prefeito, governador, presidente. Então, por exemplo, né, você tira da instituição e passa para o governante o poder. Veja que interessante a 11ª maldade. Os cargos típicos de Estado poderão exercer qualquer outra atividade em municípios com menos de 100 mil habitantes. A 12ª. É vedada a redução da jornada de trabalho e remuneração dos cargos típicos do Estado. Então, veja, lá na PEC 188 e 186, vai acabar com a revisão anual da remuneração dos servidores e vai permitir, na emergência fiscal, que o prefeito e o governador podem decretar a qualquer momento, né, da República, a redução salarial de até 25% para os mortais, né? Agora, para os imortais aqui das típicas de Estado, que é o judiciário, basicamente, e os militares, aí esses não vai ter redução de remuneração. Né? E também os outros servidores poderão ter redução de carga horária de trabalho e de remuneração. Então, as carreiras típicas de Estado, né, os altos escalões, não vai ter redução de jornada de remuneração. Os demais terão. A 13ª maldade. Acaba com a separação constitucional entre dinheiro público e dinheiro privado. Poderá ser feito qualquer negócio entre dinheiro público e dinheiro privado. Na caneta do prefeito, nas negociatas do prefeito e do governador. Essa é a reforma administrativa. Eu creio que é a principal medida da reforma administrativa. É misturar os dinheiros, o dinheiro público com o dinheiro privado. E tirar, inclusive, do legislativo o poder de aprovar as grandes questões da administração pública. Né? Então, o prefeito, o governador e o presidente poderão transformar o poder público numa grande central de negócio, onde o prefeito, o governador e o presidente vai sentar em cima do orçamento e vai fazer as negociadas que bem quiser. A 14ª, estou terminando. Acaba o regime jurídico único. E remete para a lei complementar disciplinar a gestão pública e dá autonomia para os estados e municípios legislar sobre o assunto enquanto não tiver a lei federal. Então, vamos imaginar aqui servidores municipais, servidores estaduais. Eles aprovam a reforma administrativa, acabam o regime jurídico único e vão dizer que uma lei complementar vai regulamentar a administração pública. Mas, enquanto não tiver a lei federal, o prefeito e o governador podem fazer qualquer coisa. Né? A 15ª abre a exigência, não só a possibilidade, abre a exigência da União, Estados e Municípios acabarem com os planos de carreira atual e elaboração de novo regime jurídico de pessoal. Isso significa o quê? O fim dos estatutos, planos de carreira atuais, e das garantias atuais da paridade e integralidade dos aposentados. Né? Aquilo que o Fausto também já explicaram. Então, se eu pegar aqui a 14ª, 15ª maldade, é evidente que vai mexer com os servidores efetivos atuais, né? Que vai mexer com os novos servidores e vai mexer com os aposentados e pensionistas. Por quê? Porque eles tinham da Constituição as garantias constitucionais, da estabilidade, da paridade, da integralidade, né? Abre as possibilidades, inclusive exige, do ponto de vista legal, de que os prefeitos e governadores façam novas leis do regime de pessoal, acaba com o regime jurídico único. Então, imagina como é que vai ser a vida daqui para frente, se for aprovada a reforma administrativa. A 16ª, dá autonomia para os estados e municípios definir o vínculo previdenciário, porque estado e município
tem pouco, um servidor típico de Estado, então os demais vai ficar para Estado e município. Né? Então é evidente que vai criar problema para os regimes próprios de Previdência. E a 17ª acaba com a estabilidade do emprego dos servidores concursados, né, efetivos, mediante o que eles chamam de avaliação periódica de desempenho e também pelo período indeterminado para os novos servidores. Né? Então, eu fico nessas 17 maldades, que é aquilo que o tema da live coloca. É a plena destruição do Estado brasileiro e dos serviços públicos e, evidentemente, da carreira e da vida dos servidores públicos. Obrigado, Luciano. Muito obrigada, Eliseu, pela tua participação. Né? O número já dá a ideia das maldades, né? O 17 já deu a ideia das maldades. Então, não precisamos conversar muito sobre isso mais, né? Eu acredito que nós conseguimos fazer uma boa exposição do que será essa reforma e da necessidade da nossa mobilização. Da nossa mobilização, porque o nosso poder, enquanto trabalhadores, é o voto. E o voto de cada deputado dependerá da nossa mobilização. E agora que nós não temos as condições de estar no Congresso Nacional fazendo a nossa pressão, nós temos duas formas de mobilização. Uma é através das redes sociais. Aquelas caixas de mensagem dos deputados têm que estar cheias, né, de ameaças aos deputados que votarem a favor dessa reforma. E a outra é aquilo que nós sabemos fazer, que é onde encontrar cada deputado, fazer a pressão sobre ele, através do vereador, através do candidato a prefeito, porque esse é o momento de fazer essa pressão. E como o Sérgio Ronaldo dizia, o que o Maia diz não dá para escrever. Se ele está dizendo que não vai sair este ano a reforma, é só se ele não conseguir, porque se conseguir, eles vão colocar em votação. No momento que tiver certeza que passa, eles colocam em votação. Nós temos recebido aqui muitos elogios à CNTE pela iniciativa da live, a cada um dos palestrantes pelas colocações aqui feitas, e muita gente dizendo que isso significa rasgar a Constituição. É rasgar a Constituição mesmo. E a Marina perguntando se a reforma vai pegar altos escalões dos três poderes. Né? Eu acho que o Fausto, na sua despedida, já pode repetir isso, porque ele já colocou. Né? Então, o nosso tempo, nós teríamos aqui muito mais horas para ficar falando sobre isso, né? Mas também as pessoas têm seus compromissos, nós agradecemos imensamente e vamos ter o tempo para cada um dos nossos convidados fazerem as suas considerações, se quiserem fazer mais alguma colocação e já fazer, então, as suas despedidas. Né? Nós agradecemos imensamente a cada um que esteve aqui conosco, agradecemos imensamente aos que estiveram nos assistindo, contribuindo, e um agradecimento muito especial para a nossa equipe de comunicação, né? Chefiada aqui pela Ana Paula, né? da Frisson, que está sempre conosco com muita qualidade. Então, agradecemos imensamente. Podemos começar, então, pelo Fausto, nas suas considerações? Bem, Selene, só respondendo, então, a pergunta. Não pega os militares, não pega a cúpula do Legislativo, nem a cúpula do Judiciário. Mas é bom lembrar, né, os trabalhadores do Judiciário e os trabalhadores do Legislativo estão na reforma. Então, é muito claro o que eles estão fora da reforma. É bem a cúpula mesmo, né? Ou seja, aqueles que, de fato, como o próprio ministro da Economia disse, ainda ganham pouco. Né? Vamos lembrar disso. Né? Na visão dele, o problema do Brasil é que as carreiras de cima ganham muito pouco em relação às carreiras de baixo. Né? Então, acho que isso já mostra um pouco qual a visão não só do ponto de vista do serviço público, mas da sociedade como um todo. Nós estamos falando, inclusive, no setor privado, a defesa de pessoas recebendo em torno de R$300 mil por mês. É disso que o Guedes falou, inclusive, numa dessas falas dele.
É bom lembrar, então, gente, a outra coisa também que me chama bastante atenção, né? Com o tempo a gente acabou não tocando no assunto, e o Liseu lembrou bem, é que o Bolsonaro está num movimento de centralização de poder. Né? Não é só uma questão também da mudança, eles estão propondo uma quebra do pacto dos poderes que a gente que foi construído na Constituição de 88. Ou seja, do ponto de vista do Estado. Cabe do Estado Democrático de Direito, cabe ao Legislativo definir o que é o nosso Estado e cabe ao Executivo gerir. O que o Bolsonaro está fazendo com essa reforma, se ela for aprovada, é que o Executivo vai ter poder de criar e descriar estruturas dentro do Estado. Né? Ou seja, ele vai, de certo modo, colocar o Estado ao serviço do político de plantão. Eu chamo isso bastante atenção porque essa talvez seja a primeira grande medida que o Bolsonaro coloca em direção a uma centralização de poder, algo que a gente já viu em outros países de visão de ultradireita. Então é bem importante lembrar que nesta discussão, inclusive, nós estamos discutindo para muito além do servidor, nós estamos discutindo a questão da democracia brasileira. Então, gente, só para encerrar minha fala, eu agradeço a possibilidade de poder estar conversando aqui com os professores, com os profissionais da educação. É uma carreira, né, uma área que eu sempre fui muito ligado, sou ligado até hoje. E agradeço bastante a possibilidade de poder ajudar e contribuir nesse debate. Mas é óbvio, né? Esse debate só vai ser efetivado, essa luta só vai ser efetivada ali com muita pressão. Estamos num ano eleitoral e é bom lembrar que deputado a gente pressiona na rua, né? A gente pressiona ele no bairro, no município da onde ele consegue seus votos. Esse é um momento importante de pressão, então, pelo conjunto legislativo. Para a gente minimamente tentar barrar essa reforma. Ela é fundamental. Barrar a reforma, de certo modo, hoje, é de alguma forma a gente defender o Estado Democrático de Direito, que foi construído a duras penas, como o Sérgio Ronaldo lembrou, nos últimos 30 anos, né? Nós estamos comemorando 30 anos da Lei 8080, a lei que criou o SUS, e olha a batalha que a gente fez durante 30 anos para constituir o SUS. Para constituir a rede de educação pública, garantir financiamento vinculado por meio dos fundos e agora com a aprovação do Fundeb. É uma luta de muito tempo de uma sociedade inteira e nenhum governo de plantão deveria ter o direito de desconstruir. Eu acho que isso é importante que a gente aproveite esses espaços todos que a gente puder para dizer isso. Nós estamos aqui não em defesa da categoria A, da categoria B, mas da defesa de que é só os direitos sociais que, de certo modo, ajudam. Ou, de certo modo, colocam o Brasil no enfrentamento do seu maior problema, que é a desigualdade social. Agradeço de novo e até uma próxima aí que a gente possa conversar e poder debater questões tão relevantes como essa. Obrigado, gente. Com certeza teremos outras oportunidades, Fausto. Né? Passamos então a palavra para o Sérgio Ronaldo, né? Para que faça então as suas considerações, quiser colocar mais algum elemento, né? Desde já agradecendo imensamente também a tua presença, Sérgio. A Selene, nós que agradecemos, mas o Brasil tem rumo, mas não com essa política econômica que eles estão implementando aqui. Querem transformar o Brasil na mesma política que o Paulo Guedes lá e a sua turma de Chicago Boys implementaram no Chile do Pinochet entre os anos 70 e os anos 90. 30 anos depois que o Chile está começando a se recuperar. Então, eles não querem admitir que fracassaram com sua política econômica. Saiu dados agora recentes do IBGE que o real é a moeda mais desvalorizada do mundo. Então, é o fracasso da política econômica do Paulo Guedes, que mal entende de fundo de pensões. Porque se for falar de fundo de pensão para ele sai correndo pela tangente, porque é conhecido como fraudador de fundo de pensão. Então, quer se dar bem, levou uma grana muito grande aí do BNDES para o banco dele, o BTG. Então, esse moço ele entende muito desse tipo de falcatrua. Então, o Brasil não pode estar numa situação que está passando, um país que produz 263 milhões de toneladas de grãos. Não pode estar voltando ao estágio que está, mais de 10 milhões voltando à miséria, à pobreza e à fome. Preferem lotar os porões dos navios e vender caro no dólar, porque o dólar está lá em cima por conta dessa política econômica,
E o brasileiro aqui passando por esse tipo de situação. Por isso que nós achamos que o Brasil tem jeito, mas sem essa turma que aí está, que assumiram sem um projeto. Projeto que o Bolsonaro, antes de assumir em 1º de janeiro de 2019, foi dizer que não sabia o que iria fazer, mas já tinha em mente o que ia desconstruir. E é isso que está em curso no nosso país, a desconstrução do que foram as duras penas construído depois da Constituição aí de 88, depois da pós-redemocratização de 85 para cá. Portanto, a resistência ela será importante, porque, como dizia o Ulisses Guimarães, essa turma só treme nas bases quando tem pressão popular. Por enquanto, nas redes sociais. Mas se a gente sustentar todas essas maldades, dá um troco adequado a ele nas eleições municipais, em 2021 vai ser no cara a cara, tete a tete, aí nós vamos enfrentar esses sujeitos, esses cupins que não têm dentadura para que possam continuar destruindo o nosso direito. Muito obrigado à CNTE, estaremos sempre à disposição para continuar fazendo debates de relevâncias como esse. Muito obrigado, Selene. Com certeza continuaremos esse debate, Sérgio. E, por último, então, o Liseu, né, para fazer as suas considerações, já agradecendo também, né, a tua presença nesse debate, onde podemos, então, unificar todas as esferas, federal, estadual e municipal, na luta pela democracia, pela soberania, e para que isso aconteça é só não retirando direitos e não rasgando a Constituição. Liseu, é contigo. Obrigado, Selene. Eu acredito que qual é a nossa tarefa, né? Qual é a nossa tarefa diante dessa conjuntura? Então, é bom que todos os colegas servidores públicos tenham muito presente que a proposta do governo Bolsonaro, do ministro Paulo Guedes, o texto da proposta de emenda constitucional 32, 186 e 188 do ano passado, elas estão no Congresso. Então, se depender da vontade do governo federal, é o fim da administração pública democrática no Brasil e é o fim de grande parte dos serviços públicos e dos direitos dos servidores públicos. Então, qual é o nosso desafio? O nosso desafio é construir um apoio de pelo menos 40% dos deputados e senadores para que essas reformas não passem no Congresso Nacional. E eu quero dizer para os servidores que nos acompanham que eu acredito que é possível construir um núcleo de 40% dos deputados e senadores que tenham um mínimo de amor à democracia, à Constituição brasileira, né, aos direitos do serviço público, mas especialmente, né, que tem um mínimo de compromisso com a sociedade brasileira, com a população brasileira, de preservar a democracia e preservar os serviços públicos que melhoram a vida do povo. Então, obrigado, Selene, vamos à luta e vamos derrotar esta reforma da Previdência, que é um verdadeiro atentado contra a população brasileira e contra o Estado brasileiro. Essa obrigado, tarefa, então... agradecemos, Liseu. Essa tarefa, então, é de cada um de nós multiplicar para os nossos pares, para os nossos companheiros, mas também para toda a sociedade. Né? E para que, como dizia o Sérgio Ronaldo aqui, com Bolsonaro nós não vamos ter democracia, nós não vamos ter soberania, nós não vamos ter um país onde todos e todas tenham o direito de ser feliz. Por isso, eu convido a todos, a todos aqui, para que a gente abra o microfone e diga um fora Bolsonaro, que é o que todos nós estamos fazendo nas nossas... Fora Bolsonaro! Fora Bolsonaro! Fora Bolsonaro! Fora Bolsonaro! Fora Paulo Guedes! Fora Paulo Guedes! Um grande abraço e até uma próxima oportunidade. Até a próxima, Selene. Obrigado. Tchau, tchau. Até a próxima. Tchau, tchau.
Beleza, muito bom, obrigada. Menina. Muito